da Zona Sul, vai tudo muito bem. Formigas que trapegam sem porquê. E da janela desses quartos de pensão, eu como vetor, tranquilo eu tento uma transmutação. Você eu posso no disco voador, me leve com você pra onde você for. Você eu posso, mas não me deixe aqui, enquanto eu sei que tem tanta estrela por aí. Fala em José Iremar, para nós, é sempre um motivo de satisfação, sempre um motivo de entusiasmo. É. Antes de falar do artista Lima, eu gostaria de falar de José Iremar, lá de Serra Velha. Iremar eu conheci criança, lá no, na Serra Velha dos Gomes. Era uma criança comum, travessa, porém. A observação, o armazenamento fotográfico seu na memória fotográfica é surpreendente também. Você é capaz de pegar da formiga, do lodo, da folha germinando, da flor. Você pega as folhas secando, murchando, os elementos que a própria geografia dá em termos de infinito. A paisagem vem do primeiro plano, mais absurdo, ao último plano, quase no infinito, violeta, né? Eu conheci a pintura de Rodrigues por acaso e fiquei surpreso com a qualidade técnica da pintura. É que trabalha bastante com a paisagem urbana. É, a primeira série que eu conheci do trabalho dele foi Paraíba Ontem e Hoje, onde ele vai e preenche as lacunas, se apropria das lacunas da cidade. É, no sentido do patrimônio deteriorado, os casarões, os registros arquitetônicos que desapareceram. E ele preenche esses registros com a pintura dele, ele resgata o patrimônio. Falar da obra de Rodrigues Lima, para mim, é como retornar ao passado. O passado dos artistas que não se desgrudavam do mundo que eles viviam. No caso específico, das ruas, das vielas, dos campos, da infância, de cada um de nós. Eu conheci Lima quando ele foi meu aluno na disciplina de OBA 2, que é Oficina Básica de Arte 2. E ele entrou lá com os alunos. E ele estava muito acima e com o desenvolvimento já maduro de uma técnica de desenho e de fundamento das artes visuais. Mas ele se comportou lá como se fosse um aluno iniciante. Conheço a obra de Rodrigues Lima. Quando ele me procurou, eu era subsecretário da Cultura do Estado, e ele foi até o Casarão dos Azulejos, onde funciona a sede da instituição, sobre a possibilidade de promover uma exposição de seus quadros.